Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Of isolation, and it looks like I'm the queen. The wind is howling like this swirling storm inside. Couldn't keep it in, heaven knows I tried. Don't let them in, don't let them see. Be the good girl you always had to be. Conceal, don't feel, don't let them. Olha só. Você tá grávida. Aos olhos do pai, você é uma obra. A princesa encantada tá chegando! Olha! Com suas próprias mãos. Vou chorar. Pode chorar. Não conto pra ninguém. Os seus cabelos desenhou cada detalhe num toque de amor. Aos olhos do pai, você é uma... Ela é um bocado bonita. Ela é belíssima. Parece até um anjo. Com suas próprias mãos pintou a cor de sua pele. Os seus cabelos desenhou cada detalhe num toque de amor. Ela é perfeita. Que cheiro maravilhoso é esse? Chocolate! Linda demais, perfeita aos olhos do pai. Alguém igual a você não vi jamais. Aos olhos do pai, você é uma... É assim que é uma festa? Mais divertida do que pensei. Com suas próprias mãos pintou a cor de sua pele. Quem é a poderosa? Os seus cabelos desenhou cada detalhe num toque de amor. Ai, papai, apaixonei. Pra mim é Deus te fez assim, tão pequenina, minha menina. Um ato de amor verdadeiro aquecerá o coração congelado, minha menina, a minha paz. É, me ajudou a crescer. Não sei porquê, mas eu sempre gostei tanto da ideia do verão com o sol e coisas quentinhas. Sério? Você é como o sol que clareia o meu viver. Você é como a lua que ilumina o meu ser. Você veio pra ficar, me ensinar a aprender. Você é o melhor amigo que existe. Eu... Era minha
antes de você nascer. Amo você, amo você. Olaf, tá derretendo. Por algumas pessoas, vale a pena. Isso é tão legal. Eu queria que fosse assim todo dia. Linda demais, tão pequenina, minha menina, ela é a minha paz. Você é como o sol que clareia o meu viver. Você é como a lua que ilumina o meu ser. Você veio pra Você arranjou uma boa família aqui. Família de verdade. É, eu dei muita sorte. Magnífico! É o vestido mais bonito do mundo! Oi, pessoal, eu sou o Olaf e eu gosto de abraço quentinho. A manhã está aqui, a tempestade vem chegando e já não sei. Não consegui conter, bem que eu tentei. Nossa, ela é muito linda. Cobrir, não sentir, nunca saberão. Mas agora vou. Livre estou, não posso mais segurar. Livre estou, eu saí pra não voltar. De longe tudo muda, parece ser bem menor. Os medos que me controlavam não... Você gostou? O quê? Eu adorei!